Thank you.
Thank you.
Thank you.
Todos sejam muito bem-vindos. Assunção de Nossa Senhora, solenidade mês vocacional. Hoje nossa comunidade celebra também a primeira comunhão de suas crianças e adolescentes. Chegou o dia da querida festa. Bem-vindo a todos, especialmente aos familiares e pais. Celebramos hoje a Assunção da Virgem Maria ao céu. Este é um dos quatro dogmas marianos, tendo sido preservada do pecado original. Terminada sua missão na terra, a Virgem Maria foi elevada ao céu em corpo e alma. Este mistério é para nós motivo de júbilo, pois além de vermos exaltada aquela que acreditou no Senhor, entendemos qual o nosso destino, pela fé em Jesus Cristo. Hoje nós celebramos com a Virgem Maria e pedimos sua intercessão para que um dia também nós sejamos elevados para habitar com o Senhor
no seu reino. Lembremos também de todos os consagrados e consagradas que, com seu modo de vida casto, pobre e obediente, nas mais variadas formas, dão testemunho de que nossa vida deve estar voltada sempre para o Senhor, e nos incluamos sempre em nossas orações. Hoje também celebramos aqui na nossa comunidade a primeira comunhão de nossas crianças e adolescentes e batismos. Chegou o dia da querida festa. Sejam todos bem-vindos, principalmente os familiares. Fiquemos de pé para a procissão de entrada, cantando alegremente. Uma entre todas foi a escolhida. Foste tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Roga pelos pecadores desta terra, roga pelo povo em quem seu Deus espera, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre serás. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Caríssimos irmãos e irmãs, queridas crianças, bom dia. Bom dia. Quero com muita alegria acolher a todos, de modo especial, as 13 crianças que receberão hoje pela primeira vez a Eucaristia. Dentro dessas 13, 3 também receberão o batismo. E aí, acolho cada uma de vocês para esta manhã, onde Jesus irá fazer morada no coração de vocês. Emily, Marcos, pode falar um pouquinho mais alto, tá, gente? Micael, Andriele, Guilherme, Cauã, Larissa, Leonardo, Letícia, Lucas, Maria Clara, Yasmin e João Vitor. Desde já, uma salva de palmas para essas 13 crianças. Queridos irmãos, rezemos também esta missa pelas intenções, preces e pedidos que cada um trouxe em seu coração. Rezemos pelos nossos irmãos aniversariantes. Entre estes, temos a alegria de nos unirmos à nossa amiga Raíssa, que celebra seu aniversário hoje, juntamente com Mateus, que tanto nos ajuda aqui no canto. Rezemos também pelos nossos irmãos falecidos, nossos familiares, parentes e amigos que já partiram deste mundo, entre estes, Leonardo César. Estamos reunidos em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados para morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Por isso, reconheçamo-nos necessitados da misericórdia de Deus Pai. Façamos nosso exame de consciência, pedindo perdão ao Senhor pelos nossos pecados cometidos por pensamentos, palavras, atos e omissões. Quero confessar a ti, ilumina minha alma, eu reconheço, sou pecador, diante de mim eu sei. Está sempre o meu pecado, foi contra vós que eu pequei. Kyrie eleison, Christe eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos, caríssimos, nosso hino de louvor. Alturas e paz na terra aos homens por ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, louvamos, nós vos bendizemos. Nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós, só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém, na glória de Deus Pai. Amém, na glória de Deus Pai. Amém, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que elevastes a glória do céu em corpo e alma, a Imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, dai-nos viver atentos às coisas do alto, a fim de participarmos da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ouçamos, caríssimos, a liturgia da palavra. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Abriu-se o templo de Deus que está no céu, e apareceu no templo a Arca da Aliança. Então apareceu no céu um grande sinal: uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés, e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Então apareceu outro sinal no céu: um grande dragão cor de fogo. Tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as cabeças 7 coroas. Com a cauda varria a terça parte das estrelas do céu, atirando-as sobre a terra. O dragão parou diante da mulher que estava para dar à luz, pronto para devorar o seu filho, logo que nascesse. E ela deu à luz um filho homem, que veio para governar todas as nações com cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus e do seu trono. A mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe tinha preparado um lugar. Ouvi então uma voz forte no céu proclamando: agora realizou-se a salvação, a força e a realeza do nosso Deus e o poder do seu Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. As filhas de reis vêm ao vosso encontro, e à vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto. Esquecei vosso povo e a casa paterna, que o rei se encante com vossa beleza. Prestai-lhe homenagem, é vosso Senhor. À
vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. Entre cantos de festa e com grande alegria, ingressam então no palácio real. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. À vossa direita se encontra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias do que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que vem a ressurreição dos mortos. Como em Adão todos morrem, assim também em Cristo todos reviverão. Porém, cada qual segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, Cristo como primícias, depois os que pertencem a Cristo por ocasião da sua vinda. A seguir será o fim, quando ele entregar a realeza a Deus Pai, depois de destruir todo o principado e todo o poder e força. Pois é preciso que ele reine, até que todos os seus inimigos estejam debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Com efeito, Deus pôs tudo debaixo de seus pés. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bato palmas de alegria a Jesus que vai falar o evangelho que nos guia. Nós queremos aclamar. Deixai as crianças que venham a mim, dizia Jesus com ternura na voz. Mas nós é que agora clamamos assim. Deixai que Jesus venha sempre até nós. Bato palmas de alegria a Jesus que vai falar o evangelho que nos guia. Nós queremos aclamar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Então Maria disse: A minha alma engrandece o Senhor, o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador,
porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante, todas as gerações me chamarão bem-aventurada, porque o Todo-Poderoso fez grandes coisas em meu favor. O seu nome é santo e sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o respeitam. Ele mostrou a força de seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou os tronos do trono os poderosos e elevou os humildes. Encheu de bens os famintos e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, caríssimas crianças, mais uma vez quero manifestar a minha alegria de estarmos juntos neste dia dedicado a Nossa Senhora, na solenidade da Assunção de Maria aos céus, para celebrarmos a Eucaristia dessas 13 crianças. Entre essas 13, 3 receberão também o batismo. Vejam, ao longo do ano litúrgico, nós temos várias solenidades. Temos também, dentro da doutrina da Igreja, dentro do magistério, enfim, diversos dogmas. Entre tantos dogmas que nós temos, 4 são voltados para a Virgem Maria. Entre tantas solenidades que a Igreja tem, algumas são voltadas para a Nossa Senhora. E na solenidade de hoje, une-se tanto a solenidade quanto um dos 4 dogmas marianos, a Assunção de Maria aos céus. Sempre nesta ocasião em que a Igreja celebra um dos dogmas, sobretudo este, que é tão importante, vocês vão entender por quê. Eu sempre gosto de mencionar os outros dogmas como uma catequese para melhor compreendermos o mistério de Deus na vida da Virgem Maria e melhor imitar todo o seu ensinamento. Maria, que preservada do pecado original, o dogma da Imaculada Conceição, por exemplo, ela que com seus 12, 13, 14 anos disse sim a Deus, e após a sua vida terrena neste mundo, ela sobe aos céus de corpo e alma gloriosos, vamos entender isso melhor daqui a pouco, e do céu ela continua a sua missão de mãe, de intercessora, que é zelar pelos seus filhos, cuidar de nós, para que um dia estejamos também nós no céu, que é a nossa meta. Por isso que esse dogma mariano é tão importante para nós católicos, nós que caminhamos neste mundo, mas já com os olhos fixos na eternidade. Vejam, são 4 dogmas voltados para a Virgem Maria, 4 dogmas marianos. O primeiro é chamado de maternidade divina. Em outras palavras, Maria, que é mãe de Deus. Sei que essa expressão, na cabeça de alguns, gera um quê de confusão. Padre, Maria é mãe de Deus? Como assim, padre? Se Deus existe muito antes de Maria? Se Deus foi quem criou tudo, inclusive Maria, como que ela pode ser mãe de Deus? Eu lembro que há alguns meses atrás, rolou aí na rede social um vídeo entre o pastor Sila Malafaia, também um vídeo colocando o padre Paulo Ricardo, porque o Sila Malafaia levantava essa questão, como que Maria pode ser mãe de Deus? Se Deus existe muito, muito anos antes da Virgem Maria.
Queridos, este dogma foi intitulado no primeiro um dos primeiros concílios da Igreja, o Concílio de Éfeso, onde muitas pessoas estavam defendendo a heresia de que em Jesus existe apenas a natureza humana e não a natureza divina. Muitos teólogos, inclusive, olhavam para Jesus apenas como homem e não como Deus. E o dogma da maternidade divina nos quer ensinar que em Jesus há duas naturezas, a humana e a divina. Em Jesus se encontram essas duas dimensões e que Maria é mãe de Deus feito homem, não o Deus criador. Nós cremos que Jesus é Deus. E onde que esse Jesus foi gerado? No ventre de Maria. Nós sabemos que é um único Deus e três pessoas: Pai, Filho e Espírito Santo. Maria não é mãe de Deus Pai, que criou todas as coisas. Ela é mãe do Deus feito homem. Deus Filho, a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Então ela é mãe de Deus, desse Deus que se encarna e se fez homem como nós, igual em tudo, menos no pecado. Então não vamos criar confusão, e às vezes confusão esta que até tira um quê da nossa fé. Maria é mãe de Deus que se encarnou, Deus que nos redimiu, Deus que nos salvou. A gente reza, né? Santa Maria, mãe de Deus. Este Deus, Jesus Cristo, que veio para nos dar vida e vida eterna. Ele foi gerado no ventre de Maria. Isso é inegável. O próprio anjo diz que ele será o Filho de Deus que será gerado no teu ventre, né? Um outro dogma, o dogma da virgindade perpétua. Aí alguns, né, dentro de duas vertentes aí, vão ter dificuldade de entender esse dogma. Alguns vão dizer: não, Maria não tem como ser virgem porque ela teve outros filhos. Está lá na Bíblia. Maria e os irmãos de Jesus foram ver Jesus. Nós, para alguns, isso já é algo tão normal, esse entendimento tão já conhecido, mas é bom repetir. Talvez uns e outros estejam ainda desatentos, né? Na Sagrada Escritura, nós não temos, nem no Antigo, nem no Novo Testamento, expressões para designar parentescos como primos, tios, cunhados. E nós sabemos, em outras passagens, que quando o texto se refere aos irmãos de Jesus, está se referindo aos primos de Jesus. Nós cremos que, em outras passagens bíblicas, vamos defender muito bem isso, que esses eram tão próximos a Jesus e os seus primos, que o texto chama de irmãos. Se Maria fosse a mãe desses, o que seria mais lógico, literalmente falando? O texto bíblico iria retratar: Maria e os seus filhos foram visitar Jesus. Maria, quando esteve grávida pela sua segunda vez. Maria, quando deu à luz a seu terceiro filho. Nós não encontramos isso. Encontramos exatamente por não ter expressões para designar primos, cunhados, tios. Encontramos essa expressão. Maria e os irmãos de Jesus foram vê-lo, né? Outra vertente vão dizer: tudo bem, mesmo que Maria não tivesse tido outros filhos, mas será que ela nunca teve uma relação com São José, né? A Bíblia não defende essa tese, mas nós temos algo chamado de tradição da Igreja. Nós cremos que muitas coisas que Maria fez, que São José fez, que Jesus realizou, muito mais Jesus ainda, não tem como ser relatados biblicamente. São situações, foram milagres, diálogos, que são tão verdadeiros, tão reais quanto os que foram escritos. Crianças que vão ser batizadas, vocês dois aí, por favor, vamos ouvir um pouquinho o padre, né? Vamos fazer silêncio e ouvir aqui um pouquinho a homilia do padre, tá certo? Essas ações e os milagres que Cristo realizou, que não estão relatados na Bíblia,
são tão verdadeiros, tão reais quanto. Tanto é que o próprio São João Evangelista diz que se fôssemos escrever tudo o que Cristo fez, realizou, ensinou, não teria condições de guardar em quantidades de livros. Ou seja, muitas coisas que Cristo fez, realizou, a Virgem Maria, São José, não estão escritos na Bíblia. Certamente a Virgem Maria, São José, conversando com uns e outros, com os apóstolos, a própria Virgem Maria, conversando com São João Evangelista, a quem Jesus deixou aos cuidados, né? Eis aí a tua mãe, eis aí o teu filho, e São João levou Maria para casa. Certamente Maria conversando com ele, olha, eu nunca tive uma relação com São José. São José me respeitou muito bem por ver a grandiosidade que Deus me concedeu. Vivemos a castidade, vivemos uma vida de entrega mútua e de entrega também a Deus, né? O anjo diz que uma virgem conceberá e dará luz a um filho por obra do Espírito Santo. E a tradição nos defende que, de fato, mesmo depois do nascimento da Virgem Maria, eles viveram, do nascimento de Jesus, Maria e José viveram a castidade. Viver essa entrega plena, doação plena a Deus Pai. Então temos aí este segundo dogma da virgindade perpétua. O terceiro dogma, já próximo à nossa realidade, ou melhor, ao nosso tempo, foi promulgado em 1854 pelo Papa Pio IX, o dogma da Imaculada Conceição. Esse dogma vai nos ensinar a compreender melhor o dogma da Assunção de Maria que celebramos hoje. Dogma da Imaculada Conceição, ou seja, Imaculada Concepção, Imaculado Nascimento. Maria, que foi preservada do pecado original desde o ventre de Santa Ana, para toda pura, toda cheia de graça, gerar o Salvador, gerar Deus feito homem. E aí alguns vão ter dificuldade em interpretar, de aceitar esse dogma. Vão dizer, ah, mas todos nascem com o pecado original e Maria não? Sim, Deus pode tudo. Deus quis que Maria nascesse preservada, para mais à frente ele a escolher para ser a mãe do Salvador. Ele sabia que dentro da sua liberdade Maria já ia dizer sim e a preservou. Deus que pode tudo, como o anjo diz, para Deus nada é impossível. Para Deus foi possível tranquilamente ter criado Maria, gerado Maria no ventre de Santa Ana sem o pecado original. E aí entendemos melhor o dogma de hoje. Como diz São Paulo, por um homem, por Adão, pela desobediência, pelo pecado original, entrou a morte no mundo. E por um outro homem, por Jesus, entrou a salvação. E Maria foi esta que foi preservada do pecado original. O que aconteceu com Maria, aconteceria conosco se não tivesse acontecido o pecado original, a desobediência de Adão e Eva. Perfeito. Ela foi preservada do pecado original e após a sua estadia neste mundo, Maria sai deste mundo, entra para o céu, é elevada ao céu de corpo e alma. Agora, atenção aqui, dentro do dogma da Assunção. Alguns vão ter dificuldade em entender esse dogma, porque vão imaginar Maria indo para o céu com um corpo igual ao nosso, carnal, material, né? É um corpo transfigurado, ressuscitado, glorioso. Sabe aquela passagem bíblica em que o texto relata Jesus ressuscitado, aparecendo para os seus discípulos, estando já as portas fechadas? Jesus entra no cenáculo sem passar pelas portas. Ou seja, não é mais um corpo como o nosso, material, mas sim um corpo glorificado, corpo glorioso. E o corpo de Cristo glorioso, bem como o corpo de Maria também glorioso,
não mais material, estão no céu. Os únicos corpos que estão no céu. Os demais santos estão apenas com a alma, né? Alma Santo Antônio, São Francisco, Santa Rita, enfim. E esses dois, sobretudo aqui ressaltando Maria, porque é uma criatura humana, lembrando que Jesus é Deus, Maria não é Deus, é evidente, ela foi preservada do pecado original, mas foi uma criatura humana. E agora a festa de Maria nos enche de alegria, porque ela é este grande sinal para nós. Primeiramente, evidente, Cristo, mas repito, Cristo é Deus, homem Deus. Maria é este modelo de quem fez a vontade de Deus, de quem fez todo o querer de Deus se realizando na sua vida, e depois de uma vida terrena, ela passa pelo sono da morte, mas não aconteceu a dicotomia, a separação de corpo e alma, como acontece conosco. O corpo que é enterrado, a alma é para o céu, purgatório e inferno. E Maria não. No mesmo momento em que ela morre, em que ela sai deste mundo, ela é levada para o céu. Tanto é que não existe o túmulo da Virgem Maria. Existe o túmulo de Jesus, onde ele foi colocado por 3 dias. Mas sabemos que após 3 dias ele ressuscitou, né? Mas não existe o túmulo onde foi colocado o corpo de Maria. Porque exatamente após sua passagem por este mundo, ela é elevada. Por isso esse nome de Assunção, diferente de Ascensão. Jesus, que por si só, subiu aos céus. Maria, ela foi levada com a graça de Deus. Tem até algumas imagens bonitas, algumas imagens, alguns ícones, algumas pinturas, como os anjos levando a Virgem Maria para os céus. Então, queridos, este dogma é importante, é riquíssimo, todos os demais, mas esse para nós tem um quê de importância a mais. Por quê, padre? Porque, vejam, ninguém mais poderá ser mãe de Deus. Ninguém poderá nascer sem a mancha do pecado original. Ninguém poderá dar luz sem perder a virgindade. Mas o ato de um dia estarmos no céu, isso é possível. E tem que acontecer com todos nós. Essa é a nossa meta conclusiva. Queremos um dia estarmos no céu ressuscitados de corpo e alma, né? Então, Maria, repito, eis o grande modelo para nós. Quando a igreja celebra essa solenidade, essa belíssima solenidade, a igreja quer nos ensinar que, seguindo os passos de Cristo, os passos de Maria, um dia também estaremos no céu. E para essas 13 crianças que recebem hoje pela primeira vez a Eucaristia, é um marco, um divisor de águas importantíssimo. Até então, vocês eram batizados, 3 serão daqui a pouco, né? Eu vou batizá-los porque vocês pararam de conversar, que bom, né? Estão atendendo aqui o pedido do padre, então vou batizá-los. Muito bem. 3 serão batizadas, mas as outras 9 crianças já foram batizadas quando eram bebês, né? E hoje é um marco porque quando foram batizadas, elas não sabiam o que estava acontecendo com elas. Mas hoje elas sabem o que está acontecendo. Elas já entendem que não é mais um pedaço de pão que será entregue para elas, mas o corpo de Cristo. Corpo, sangue, alma e divindade. E que o corpo humano, biológico de cada um, alimentado por este corpo divino, pão dos anjos, como diz Santo Tomás de Aquino, irá fortalecer corpo e alma nesta caminhada, nesta peregrinação para um dia estarem também no céu. Agora, atenção, trabalho de casa para os 13 e para os pais, mães, padrinhos, padrinhas, enfim, madrinhas, enfim. O trabalho de casa é dar continuidade a esse processo de catequese. Por isso que o nome é Primeira Comunhão. Não é a primeira e, ao mesmo tempo, a última, né? Não é como a conclusão de curso. Pronto, vou agora receber a comunhão, receber aqui o diploma e para que mais ir para a missa? Muito pelo contrário. E aí, queridos pais, entrego a vocês
a responsabilidade de levar para casa a continuidade da formação catequética desses filhos. E aí, o que significa entrego para vocês essa responsabilidade? Aproveitem o dia de hoje. Aproveitem essa oportunidade que os filhos estão recebendo a comunhão, que três estão recebendo também o batismo, para a partir de hoje, se porventura vocês não tivessem a prática, não tenham a prática de rezar diariamente, de rezar o terço ou outras devoções, comece a partir de hoje. Se vocês já têm, deem continuidade. Se vocês não têm, aproveite a oportunidade. Como seria bonito se ao voltar para casa o pai e a mãe falasse para o filho: filho, a partir de hoje vamos rezar todos os dias juntos antes de dormir, ou uma vez por semana o terço. Eu falo uma vez por semana porque para alguns rezar o terço é algo tão dificultoso, ao passo que para muitos casais, muitas famílias rezam todos os dias. São 20, 30 minutos. Padre, eu não sei rezar. O Google vai te ensinar a rezar o texto. Usemos a internet ao nosso favor, né? Mas comece com o Pai Nosso, uma Ave Maria em família. Essas crianças têm, agora, a partir de então, essa responsabilidade de se prepararem a cada semana para no domingo receberem novamente a comunhão. E como que essa preparação vai ser realizada? Com orações, com o diálogo com os pais com os filhos, com o diálogo com os coleguinhas na escola, com os amigos da vizinhança, né? Como eu falei ontem, na Nossa Senhora das Graças, hoje Nossa Senhora das Dores, o comportamento de vocês a partir de então tem que ser um outro. Não pode ser o mesmo que entrou nesta igreja, vai sair da mesma forma, vai se comportar amanhã na escola, na vizinhança, do mesmo modo que entrou hoje em procissão para receber Jesus Cristo. É preciso, queridas crianças, mostrar para os colegas lá fora que vocês fizeram a primeira comunhão. É preciso demonstrar isso sem verbalizar, sabe? Não precisa dizer amanhã: olha, eu fiz a primeira comunhão. Se quiser falar, fale. Bom, né? Demonstrar, verbalizar. Mas eu quero dizer que com atitudes, em casa, na obediência aos pais, no trato com os demais irmãos, os coleguinhas lá na escola têm que entender: opa, esse meu amigo, essa minha amiga está diferente, alguma coisa aconteceu com ela, com ele, o que é que houve nesse final de semana? Ah, nesse final de semana, aí você pode dizer: eu fiz a Eucaristia, recebi a Eucaristia, eu fiz a primeira comunhão. Isso significa verdadeiramente deixar que Cristo transforme o seu coração, transforme a sua alma, transforme a convivência, o contato com os demais, né, com os pais, enfim. Aos pais também, um outro trabalho, outra atividade, né? Aos que não têm a primeira comunhão, aos que não têm a crisma, aos que não têm o sacramento do matrimônio, venha nos procurar. Nós temos a catequese de adultos, né? Já que os filhos estão recebendo, recebam também vocês. Procurem os sacramentos, procurem receber, cada um na medida do possível, né, esses sinais de Deus na nossa vida. Seja o sacramento do batismo, seja da primeira comunhão, da crisma, o sacramento do matrimônio, venha nos procurar. E aí, concluindo a nossa reflexão, olhando um pouco para o Evangelho de hoje, onde a Virgem Maria demonstra duas atitudes belíssimas que nós também temos que ter: a atitude do serviço e a atitude da oração. A Virgem Maria, quando o anjo lhe diz que sua prima Isabel estava grávida de 6 meses, ela não mede esforços para ir até a sua prima e ajudá-la no que for preciso. E o texto faz conclusão de dizer: Maria ficou 3 meses com Isabel. Maria demonstra aqui uma atitude de serviço, estar aqui o tempo inteiro voltada para o serviço prestado à sua prima Isabel.
e durante toda a sua história, as bodas de Caná, Maria que apareceu em tantos lugares, demonstra uma mãe que está sempre servindo os seus filhos. Mas também encontramos em Maria uma dimensão orante, a dimensão de serviço, a dimensão de oração. Basta Isabel dizer que quando ela ouviu a saudação de Maria, criança, São João Batista, pulou de alegria no seu ventre. E Maria começa a mostrar uma menina, uma adolescente, preenchidíssima do Espírito Santo, sim, mas também uma mulher de muita oração. Uma menina de oração. Menina esta que tinha a mesma idade que muitos de vocês aqui. Quando Maria começa a dizer, a minha alma engrandece o Senhor, o meu espírito se alegra em Deus, Salvador, porque ele olhou para a humildade da sua serva. Maria começa a citar trechos da Sagrada Escritura, ou fatos do contexto do Antigo Testamento. Somente uma menina de muita oração era capaz de trazer no seu coração tais palavras. Aqui, queridos, nós encontramos, portanto, essas duas dimensões de Maria. E essas duas nós podemos ter. Não podemos, repito, ser a mãe do Salvador, não podemos, enfim, dar luz, né, como eu falei agora há pouco, sem perder a virgindade, enfim. Mas essas duas dimensões estão ao nosso alcance. A dimensão de servir, a dimensão de rezar. Então levemos isso para nossas casas. Sejam, sobretudo, principalmente, as 13 crianças da primeira comunhão, mas seja também todos nós desta Assembleia. O que vou levar como um trabalho de casa para pôr em prática? Uma vida de melhor serviço, de melhor doação, de melhor entrega ao próximo e uma vida de oração. Não tenhamos dúvidas de que se nós coordenarmos bem essas duas missões, essas duas dimensões, um dia estaremos também no céu. Um dia, nosso corpo e nossa alma estarão gloriosos na eternidade. Então, façamos o que está ao nosso alcance, que a Virgem Maria interceda por nós, sobretudo, interceda por essas crianças que hoje receberão Cristo pela primeira vez. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Agora iremos abençoar a água que será aspergida nessas 3 crianças que serão batizadas. Depois iremos fazer as promessas do batismo e em seguida batizaremos essas 3 crianças. Ó Deus, pelos sinais visíveis dos sacramentos, realizais maravilhas invisíveis. Ao longo da história da salvação, vós vos servistes da água para fazer-nos conhecer a graça do batismo. Já na origem do mundo, vosso Espírito pairava sobre as águas para que elas concebessem a força de santificar. Nas águas do dilúvio, prefigurastes o nascimento da nova humanidade, de modo que a mesma água sepultasse os vícios e fizesse nascer uma nova humanidade. Concedestes aos descendentes de Abraão atravessar o Mar Vermelho a pé enxuto, para que, livres da escravidão, prefigurasse um novo povo de Deus, nascido na água do batismo. Vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, ao ser batizados na água do Rio Jordão, foi ungido pelo Espírito Santo, pendente da cruz, do seu coração aberto pela lança, fez correr sangue e água. Após a sua ressurreição, ordenou aos apóstolos, ide, fazei todos os povos discípulos meus, batizando-os em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nós vos pedimos, ó Pai, que por vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, desça sobre esta água a força do Espírito Santo e todos os que, pelo batismo,
forem sepultados na morte com Cristo, ressuscitem com Ele para a vida eterna. Amém. Agora irei ungir as três crianças com o óleo dos catecúmenos e em seguida acenderemos as velas para renovarmos as promessas do nosso batismo. Baixa um pouco a camisa. Baixa um pouco a camisa, isso. Pode passar para o diácono. Agora convido as crianças a vir aqui acender as velas, menos as crianças que serão batizadas, as demais que já foram batizadas e que vão receber a primeira comunhão. Venho aqui ao Círio Pascal, pode vir, por favor. Deixa eu ajudá-las. Cuidado para não apagar a chama. Convido os padrinhos das três crianças para se aproximarem delas, os padrinhos, as que serão batizadas, para agora renovarmos as promessas do batismo. As crianças que já foram batizadas irão responder às promessas com o coração feliz e ao mesmo tempo preenchido de fé, por estarem renovando essas promessas do batismo nesse dia tão importante. E os padrinhos das que serão batizadas irão responder em nome da fé que vocês passam para essas três crianças, bem como toda a comunidade, iremos juntos fazer a renovação das promessas do nosso batismo. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado? Vamos responder sempre no singular, tá? Eu pergunto no plural, mas vocês respondem: renuncio. Para viver como filhos e filhas de Deus, vocês renunciam ao pecado? Para viver como irmãos, vocês renunciam a tudo que causa desunião? Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam a todo demônio e o que desvie do caminho dele? Vocês creem em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês creem em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado? Ressuscitou dos mortos e subiu ao céu?
Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Sim. Queridos irmãos, caríssimas crianças, esta é a nossa fé que da Igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos agora nos sentar e convido aqui a pia batismal, os três que serão batizados, pode vir juntamente com o padrinho ou a madrinha. Marcos, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas para o Marcos. Pode vir o próximo. Micael, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Emily, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palmas para Emily. Muito bem. Agora irei ungi-los com o óleo da crisma. Pode ficar em pé novamente, apenas os três que foram batizados. Agora, queridas crianças, já recebendo o batismo, já sendo introduzido nesta caminhada de espiritualidade, convido-os a vir aqui à vela, ao círio, para acender a vela no círio pascal, como sinal de luz para o mundo, que esta luz, representada aí por esta chama, seja a luz da fé de vocês, que vocês cresçam cada vez mais na fé que receberam da Igreja, que receberam dos padrinhos, e que esta chama permaneça acesa hoje e para toda a eternidade. Agora vamos ficar todos em pé, vamos ouvir as preces, entregando no coração de Deus, pela intercessão da Virgem Maria, essas preces, esses pedidos. Irmãos e irmãs caríssimos, neste dia em que toda a Igreja se alegra com o triunfo da Virgem Maria, chegue até Deus, por sua intercessão, a nossa oração comum. Pela Igreja que nos fez renascer em Cristo, para que, como a Virgem Maria, tenha a alegria de gerar sempre novos filhos, e de os ver alcançar o reino eterno, rezemos. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Por todos os religiosos e religiosas, para que, como a Virgem Maria, que visitou e viu Isabel, serviu Isabel, vivam generosamente o sim que deram a Jesus e à Igreja, rezemos. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Por todos os irmãos e irmãs que se consagram a Deus nas novas comunidades, para que, assim como a Virgem Maria,
o exemplo de suas vidas e a fidelidade ao carisma que assumiram fortaleçam a disposição de todos os cristãos que também se entregarem ao Senhor e servirem ao próximo, rezemos. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que Deus nos dê a graça da humildade, a imitação da vida simples da Virgem Maria, rezemos. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Pelos coroinhas, acólitos e ministros da Sagrada Comunhão de nossa comunidade, para que eles inspirem um amor zeloso e profundo à Eucaristia, rezemos. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Pelas preces, intenções e pedidos que cada um trouxe em seu coração, pelos nossos catequistas que acompanharam essas crianças em preparação para receber a Eucaristia, pelos nossos aniversariantes, entre estes nossa amiga Raíssa, e pelos que partiram deste mundo, entre estes Leonardo César, rezemos ao Senhor. Pela intercessão de Maria, ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, dai à Igreja a graça de imitar a Rainha do Céu, que deu ao mundo o vosso Filho, e de entrar um dia na glória eterna com ela, onde já se encontra com o seu Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos apagar as nossas velas, cantemos o cântico das ofertas, ofertando nosso coração a Jesus no altar, juntamente com o pão e o vinho. Cantemos. Trago agora em procissão o vinho e o pão para te oferecer. Junto com meu coração, entrego esta oração que fiz para você. Ai, alá, alá, és meu super amigo. Guardo em mim sempre a tua verdade. Eu quero ser e poder dizer: ama-te, meu Senhor. Pois aprendemos o valor contigo das pequenas coisas da amizade. Quando voltamos para casa, nós levamos uma grande saudade. Vamos juntos preparar a mesa. Quero estar do teu lado, assim como na ceia. Quando ansiosos teus amigos aguardavam ouvir tuas palavras, como te amavam. Laia, laia, lá. És meu super amigo. Guardo em mim sempre a tua verdade. Eu quero ser e poder dizer: amo-te, meu Senhor. Pois aprendemos o valor contigo das pequenas coisas da amizade. Quando voltamos para casa, nós levamos uma grande saudade. Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Suba até vós, ó Deus, o nosso sacrifício, e pela intercessão da Virgem Maria, elevada ao céu, acendei em nossos corações o desejo de chegar até vós.
por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Hoje, a Virgem Maria, Mãe de Deus, foi elevada à glória do céu. A aurora e esplendor da Igreja triunfante, ela é consolo e esperança para o vosso povo, ainda em caminho, pois preservastes da corrupção, da morte, aquela que gerou de modo inefável o vosso próprio Filho feito homem, autor de toda a vida. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, vos aclamamos jubilosos, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo. Céus e terras proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo Orani, e por todos que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Bartolomeu e Tadeu, Simão, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos.
Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que Jesus ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Caríssimos irmãos, queridas crianças, eis o mistério da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória e a paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que, ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, nossos familiares, parentes e amigos falecidos, e todos que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória,
agora e para sempre. Amém. Caríssimos irmãos, queridas crianças, rezemos com fé, esperança e amor a oração que o nosso Salvador nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. Caríssimos irmãos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Com nosso coração contrito e adorador, cantemos o Cordeiro de Deus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Caríssimos, o Senhor nos diz: eu sou o pão vivo descido do céu. Quem come deste pão viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei santo. Podemos sentar por um instante. Antes de entregar a comunhão aos membros da Assembleia, eu vou entregar para as crianças que fizeram, que estão fazendo e que agora vão receber pela primeira vez Jesus na Eucaristia. Então peço que as crianças venham aqui pela minha direita. Vocês, como as catequistas ensinaram, vão receber na mão, não posso entregar na boca. E na frente do sacerdote, na minha frente, vocês pegarão, colocarão na boca e voltam para o lugar de vocês. Cantemos. Eu sou a luz do mundo, quem me segue sei que nunca verá trevas, mas terá sempre a luz da vida. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão.
Cristo, tronco da videira, seus ramos, sua seiva tão divina, alimenta esta gente pequenina. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Cristo, na última ceia, repartiu com todos este pão. Tomai e comei, este é meu corpo. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Entregando o cálice com vinho, disse: tomai e bebei, isto é meu sangue. Fazei em memória de mim. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para receber em comunhão. Cristo, alimento vivo, guarde em mim a chama desta fé. Me ilumine nos caminhos desta vida. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Eu sou a luz do mundo, quem me segue sei que nunca verá trevas, mas terá sempre a luz da vida. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Tronco da videira, seus ramos, sua seiva tão divina, alimenta esta gente pequenina. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Ah, Cristo, eu me preparei, estamos juntos aqui para te receber em comunhão. Oremos. Ó Deus, que nos alimentastes com o sacramento da salvação, concedei-nos, pela intercessão da Virgem Maria, elevado ao céu, chegar à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar um instante, caríssimos, queridas crianças. Antes de qualquer um outro aviso, eu quero fazer um convite para vocês, convite duplo, e convite este que nesses últimos meses nós já mencionamos, convidando-os a fazerem parte dos turmistas, da turminha de Jesus, e também, se assim desejarem, a fazerem parte do grupo dos coroinhas, né? Temos aqui nossos coroinhas que depois de um certo período sem servir, estão voltando para o serviço. Logo no início da pandemia, nós celebrávamos sem coroinhas, sem os ministros,
Depois, com a reabertura das nossas igrejas, colocamos também o serviço de volta dos ministros e agora também dos coroinhas. Então, vocês que fizeram a primeira comunhão são convidados a serem coroinhas e a serem turmistas. Como a Mariana falou ontem, né? Padre, o que é ser turmista mesmo? Fazer parte da turminha de Jesus. Que vocês levem com muito carinho este convite duplo para casa. Também quero agradecer aos catequistas, as catequistas da quarta etapa que acompanharam vocês, essa turma especificamente, Lúcia e Ruth. Quero agradecer aos demais que trabalharam para que essa celebração acontecesse, a tia Ângela e o Adilson, que não puderam estar presente, mas que nos acompanhou de tão próximo, não estão presentes fisicamente, mas estamos acompanhando aí pelo nosso Face, né? E com muito carinho a Ângela preparou algumas lembranças para vocês, um livreto com orações para que vocês possam diariamente, além das orações que vocês já sabem, aprender novas orações. Quero também agradecer ao casal Ivana e Rogério, que colocou-se à disposição para cantar nesta missa, mesclando algumas músicas de Nossa Senhora com algumas músicas que já há alguns anos são cantadas aqui na paróquia no dia da primeira comunhão. E agora vamos voltarmos para a imagem de Nossa Senhora, nesse dia dedicado a ela, pedir cada vez mais sua intercessão, pedir que ela nos acolha em seu coração, cantando uma canção que é tão conhecida por todos, uma canção que faz parte da história da nossa comunidade. E ofertamos nesta canção todo o nosso ser à Virgem Santíssima. Cantemos. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. O meu é pequeno demais pra levar todo esse amor que eu tenho para dar ao teu Jesus. O meu é pequeno demais pra levar todo esse amor que eu tenho para dar ao teu Jesus. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. O meu é criança demais pra dizer aquilo que eu queria pra Jesus de Nazaré. O meu é criança demais pra dizer aquilo que eu queria pra Jesus de Nazaré. Bonito, crianças! Mãe, Luz Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Eu crescer devagar.
E se abrirá este amor que eu quero oferecer ao teu Jesus. O meu vai crescer devagar. E se abrirá este amor que eu quero oferecer ao teu Jesus. Agora, crianças, bem bonito. Mãe Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Mãe de Jesus, Maria, me empresta, por favor, o teu coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E viva Nossa Senhora! Viva! Viva as nossas crianças! Agora eu vou dar a bênção final. E logo após a bênção, as crianças vão aqui para a salinha ao lado. Poderão me acompanhar, ok? Não se preocupem que vocês não vão sair daqui antes de meio-dia, tá? Os pais, eu peço que após a benção já vão saindo pelas portas laterais, porque temos que acolher as pessoas que virão para a missa das 11 horas. As crianças aqui atrás vão receber a cartinha de volta, receber a lembrancinha e o livro que a tia Shirley vai entregar para vocês e um presentinho, um doce, um mimo da coordenadora dos turmistas, a Mariana, que fez com muito carinho, convidando vocês para entrarem para as turminhas de Jesus. Então vejam, vou dar a bênção, depois a gente vai tirar uma foto com todos aqui nos degraus do presbitério, e em seguida sairemos em procissão para a sala aqui ao lado, ok? Queridas crianças, caríssima comunidade, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus de toda bondade, que pelo Filho da Virgem Maria, quis salvar a todos, vos enriqueça com sua bênção. Seja-vos dado sentir hoje e sempre, por toda parte, a proteção da Virgem Maria, por quem recebestes o autor da vida. Amém. E vós que reunistes hoje para celebrar a solenidade de sua Assunção, possais escolher a alegria espiritual e o prêmio eterno. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossas vidas e de em paz que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Então vamos tirar a foto aqui no presbitério. Vamos, crianças. Eu digo, ha! Hey, hey! Entrar com vontade na missão é pra valer que eu digo, ha! Hey, hey! Eu sei que posso contar com você. Sei que sou pequeno e vou crescer, mas quero desde já participar. Seja em nossa casa, vivendo com a família, o importante é amar. Eu
eu digo ha, hey, hey. Entrar com vontade na missão é pra valer, que eu digo ha, hey, hey. Eu sei que posso contar com você. Pegar no meu brinquedo e chamar aquelas criancinhas que não tem papai, mamãe, vizinhos, que tal rezarmos juntos? Venha se juntar também. Eu digo, hey, hey. Entrar com vontade na missão é pra valer, que eu digo, ha, hey, hey. Eu sei que posso contar com você. Quero ser assim como Cristo, gritar pra todo mundo, eu existo. Sou nova semente, vibrando de contente, mas posso a todos ajudar. Eu digo, ha, hey, hey. Entrar com vontade na missão é pra valer, que eu digo, ha, hey, hey. Eu sei que posso contar com você.